Change no fucking blouse up. Bitch, I make it rain, y'all. You did that. They wanna know a thing about you. You still that. Fala galera, aqui quem fala é o Agaps, trazendo mais um vídeo não de Rocket League. Como prometido, hoje eu vou fazer aí os respondendo inscritos, né? Que vai ser o primeiro vídeo aí, que vai ser o vídeo especial de 1K que eu prometi pra vocês, que vou responder as perguntas daquele videozinho lá que eu fiz. Então é isso aí, vamos lá já, vamos se conhecer um pouquinho melhor aí, né? Com as perguntas que vocês fizeram. Eu vou começar aí pelas perguntas individuais, meias aleatórias, e depois eu vou fazer as perguntas que a maioria perguntou, né? Então vamos embora. Então vamos lá aqui, ó. Primeira pergunta do Gamer Over. Cara, queria saber o que você acha dos haters e traz um tutorial de ser mito no Rocket. Cacara, mas parabéns, tamo junto, valeu, falou, melhor youtuber BR de Rocket League, seu mito. Obrigadão aí, Game Over, tamo junto, cara. O que eu acho dos haters? Mano, hater é aqueles cara que só quer saber de ódio gratuito. É o que eu penso. Tem muitos haters aí que assistem o seu trabalho no YouTube, assistem seus vídeos, gostam do vídeo e mesmo assim dão dislike e comentam aí merda só pra deixar o cara pra baixo e tal. Infelizmente é assim, hater tem de sobra na internet, né? Mas eu não dou bola. Mas é isso aí, todo mundo tem que aprender a conviver com os haters, que eles nunca vão deixar de existir. E traz um tutorial de ser mito no Rocket. Cara, eu não sou mito no Rocket, mas brigadão aí pelo elogio. O Icon perguntou, tu come mandoca? Cara, eu não sei o que é mandoca. Eu não sei se tu tentou escrever mandioca, mas mandoca eu não como não. Valeu aí, Aiko. O Ferandovski 1706, hashtag Vagabos responde. Por que você colocou o nome do canal assim? Da onde você tirou esse nome? Bom, é o seguinte. O meu nome na Steam era Vagabundo. Vocês até podem ver no meu nick na Steam, se vocês olharem os nicks antigos. Era Vagabundo. É o nick que eu mais fiquei conhecido, Vagabundo. Eu sempre gostei desse nick. Não me perguntem por quê. Aí eu fui criar uma conta no YouTube, um canal no caso, e eu queria botar Vagabundo, só que o YouTube não deixou, porque era contra as diretrizes, né? Então eu peguei e botei, vai Vagabs mesmo. Aí ficou Vagabs, e acabou que, no começo até que eu não gostei, eu tava precisando mudar, e depois eu acabei acostumando, gostei do Vagabs. O Pagode perguntou, quando você está nos estudos? Então Pagode, eu faço faculdade de engenharia química, vou ingressar agora no meu terceiro semestre, sim. Eu já estou há mais de um ano na faculdade, esse vai ser meu segundo ano, digamos assim, e eu faço engenharia química. Eu adiantei na escola, eu era o mais novo da minha turma, sempre fui, na verdade, eu me formei com 16 anos, entrei na faculdade com 16, e vocês sabem aqueles anuários que todo mundo faz no último ano da escola? Então, na foto do anuário eu tinha 15 anos, cara, eu tinha 15 anos no meu anuário, todos meus colegas tinham 17, eu mais novinho lá com 15. GD Gamer, hashtag Vagabos responde. Qual o seu maior sonho? Tamo junto. Tamo junto, GD Gamer. Cara, meu maior sonho simplesmente é ser feliz, andar perto de quem eu gosto, sempre estar perto dos meus amigos, da minha família. Cara, é isso que eu realmente gosto muito, sabe? É isso o meu sonho, cara. Meu sonho é ser assim, feliz e trabalhar no que eu gosto. Sério, trabalhar no que eu gosto é uma coisa que a maioria acha que não é assim, mas eu gostaria de ser. Espero. Mas se for contar sonho de ambição, uma meta, digamos, eu gostaria muito de viajar para a Austrália, um país que eu gostaria muito de conhecer mesmo. O Splash comentou, quando você descobriu que era foda? Então, eu ainda não descobri, cara. Tomara que eu descubra algum dia, mas valeu aí, Splash, tamo junto. Zé Matheus, qual sua meta para 2017? Manda salve, tamo junto, mano. Salve, Zé Matheus. Então, cara, é o seguinte, minha meta, quando eu fiz a virada de ano, sabe? Minha meta era tirar a carteira de motorista. Só que aí, do nada, meu canal cresceu em janeiro, né? Nesse mês. Então, a minha meta também virou atingir 10k no final do ano. Se eu atingir 10k em dezembro aí desse ano, cara, eu vou ficar muito feliz mesmo. Espero que eu consiga isso. Giovanni Bacelar comentou, mostra o seu setup. Cara, eu não tenho setup, digamos assim. Eu tenho só uma CPU, um monitor, um teclado camelô e um mouse, sabe? E um mouse, tipo, eu não sou aqueles youtuber grande que tem 5 monitor 1080p, tem 512 mouse reserva, 5 headset da Razer, sabe? Eu não, eu só tenho... Então não tem graça mostrar, porque não faz sentido, é só um computador mesmo, mas é isso aí. O Victor Godard comentou, Vagabos, você trabalha? Você já trabalha? Se sim, com o quê? Se não, com o que você pretende trabalhar? Então, nunca trabalhei, mas... Trabalhei sério, no caso, mas eu já ganhei sim uma grana aí, tanto é que o primeiro computador que eu comprei, que não foi esse,
Eu comprei 80% foi do meu dinheiro, o resto meu avô me ajudou e eu tinha 12 anos na época. E eu guardava muito dinheiro que eu ganhava em aniversário. Eu ajudava bastante minha avó é viúva faz muitos anos e ela sempre tá precisando de ajuda. E eu ajudo ela, acabo ganhando um dinheirinho, né? E o que que eu pretendo trabalhar, cara? Aí me deixou bem na dúvida, porque é o seguinte, eu gosto muito do curso de engenharia que eu tô fazendo. Eu pretenderia trabalhar com isso, mas eu gosto muito de gravar vídeo. Claro que eu não ganho um centavo com o YouTube ainda. Mas, quem sabe um dia eu crescer o canal. Mas eu não gosto de pensar muito no futuro. Mas valeu, Victor, tamo junto. O Lipe Miola comentou: o que você mais gosta de fazer? Mostra seu rosto, por favor, e manda salve. Então, salve aí, Lipe Miola. Cara, é o seguinte: eu não vou falar no meu rosto agora, depois eu entro nesse assunto. O que eu mais gosto de fazer, cara, com certeza é sair com os amigos. Eu não troco isso por nada, sabe? Eu gosto muito de sair com meus amigos. Claro, eu adoro ficar no PC, eu adoro mexer na internet, gravar vídeo, jogar Rocket League. Adoro série de outras coisas, mas com certeza a coisa que eu mais gosto de fazer é sair com meus amigos. Eu não troco isso por nada. Valeu, Lipe. O Gabriel Medeiros comentou: hashtag o Gabs responde, por que você decidiu se tornar youtuber? Então, youtuber, eu não sei se eu sou um youtuber, sabe? Eu faço vídeos. É que youtuber, eu não sei se é quem ganha dinheiro com o YouTube, enfim. Cara, eu não sei porque eu decidi começar a gravar vídeo. Simplesmente porque eu queria fazer alguma coisa, eu sempre gostei de jogar. Na época eu tava jogando Rocket League, ainda tô no caso. E eu pensei, ah, vou gravar Rocket League, que deu no que deu, né? O Tolta Gamer comentou: hashtag Vagabos responde, você gosta de mim? Cara, eu te amo, mano. Você foi meu primeiro inscrito, meu, tu acredita? Eu me lembro do Tota, cara, ele foi meu primeiro inscrito, isso eu tenho muita certeza. Não adianta você vir falar que você foi o primeiro, não, cara. O primeiro inscrito que eu tive foi o Tota Gamer, tenho certeza, tenho um carinho muito grande por ele. Porque eu me lembro, cara, eu me lembro, assim, dos inscritos de uma forma absurda. Eu sou bem, eu decoro bastante os nomes, eu sei que o Tota foi meu primeiro inscrito, valeu, cara. Tamo junto sempre. O Itzalfa comentou: hashtag Vagabos responde, o que você escolhe? Sentar numa piroca e comer um bolo ou sentar no bolo e comer uma piroca? Cara, obviamente sentar na piroca e comer um bolo. Mano, pelo menos apreciar o bolo, cara. Vou comer o bolo pelo menos. Então agora vou responder as perguntas que foram meio aqui no mesmo tema, separei por categoria, digamos assim. Então vamos lá. Pergunta do Pablo: como você se sente ao ver que pessoas gostam de ver você jogando? Cara, eu me sinto, como é que eu posso dizer? Feliz, mano. Feliz, eu me sinto muito feliz com tudo. Sério, com todos vocês. Ultimamente meus vídeos são, cara, tô adorando demais gravar vídeo. Vocês comentam, a maioria me apoia, a maioria gosta dos meus vídeos. Feedback tá excelente, todos os meus vídeos estão pegando mais de 100 likes ultimamente. Cara, tô muito feliz com isso mesmo. O Edu Gameplays, o Dark jogando Conectividade Máxima, o PX e o Valkyrie the King comentaram basicamente a mesma coisa. Que é se eu imaginaria que eu atingi 1k em pouco tempo, né? Salve aí pro Dark, pro Edu, pro Pablo, por Conectividade Máxima, pro PX e pro Valkyrie. Então, cara, óbvio que eu não imaginaria que eu atingi 1k tão rápido. Obviamente, eu tava planejando 1k em 5 meses de canal. Foi em 2 meses e 3 dias por aí. Nem a metade do tempo que eu programei. Cara, muito feliz. E como eu disse, brigadão aí por vocês. Cara, sempre tá apoiando eu nos comentários. Isso ajuda demais, mano. Tamo junto, galera. O Gaguinho TV e o Brothers TV perguntaram qual é a minha câmera. Cara, eu sempre deixo a configuração da minha câmera na descrição, beleza? O mesmo pro Lu Gameplays 400, que comentou qual a configuração do meu PC. Tá na descrição, beleza, galera? Eu deixo essas informações e mais algumas na descrição. Se você tiver alguma dúvida, dá uma olhadinha antes de perguntar. Mas de boas, salve aí pro Gaguinho, pro Lu Gameplays e pro Brothers TV. Tamo junto. O Valkyrie the King, de novo ele aí. E o Sr. Champs, o Gabriel Silva e o Fester comentaram se eu pretendo comprar ou migrar para algum console, digamos assim. Cara, eu não pretendo não, porque eu já tenho meu PC, eu tô muito satisfeito com ele. O último console que eu tive foi o PS2, eu tenho o PS1 e o PS2. Porque eu não vejo necessidade agora de comprar um console, eu já gosto muito do meu PC. E ele tem aí algum potencial para rodar muitos jogos. Eu não tô vendo necessidade de gastar dinheiro num console. Mas valeu aí a pergunta de vocês. E o Gabriel Silva foi um pouco mais específico, ele perguntou: e como eu consegui ter essa skill tipo Dunk e outras rápidas? Cara, como eu posso dizer, eu não sou muito bom assim nesse tipo Dunk e tal. Cara, eu treinei bastante pra chegar onde eu cheguei.
mas eu não cheguei num estado bom ainda. Tem, cara, tem nego que danca 100% das vezes. Tem, sabe? Mas é só isso, tudo depende da sua dedicação, do seu treino, do seu empenho, cara. Eu gosto muito de quem se empenha em alguma coisa. Não se estressem por qualquer coisa, porque eu acredito que é o seguinte, não existe vitória e derrota. Eu acredito que existe vitória e aprendizado. Toda derrota se torna um aprendizado, galera. Você tem que aprender isso. Você não perde por qualquer motivo. Você tem que perder e pensar por que você perdeu. Por que você não consegue atingir seu objetivo, entendeu? E sempre melhorar nesse aspecto. Então salve aí pro Valker, pro Sr. Thompson, pro Gabriel Silva, opa, e pro Fester. Tamo junto. O Nick HG perguntou, você tem fé em chegar a 100 mil inscritos? Hashtag melhor youtuber de Rocket League, tamo junto. Valeu aí, Nick, pela hashtag. Cara, é o seguinte, fé em chegar aos 100 mil? Eu até tenho, se eu continuar fazendo esses vídeos assim e tal. Mas não sei em quanto tempo. Beleza? Mas eu gostaria muito de chegar em 100k. Nossa, seria uma satisfação enorme. O ZRB Gamer PVP comentou, você é gay, kk. Cara, eu sei que sou, não precisa botar as duas do lado. Pergunta real, quando chegar a 10 mil, que especial você vai fazer? Cara, é que eu não gosto muito de pensar assim, muito longe, assim, no futuro, digamos. Eu nem pensei no especial de 2k ainda, muito menos o de 10. Claro, se eu chegar a 10k, obviamente vai ter um especial mais trabalhado e tal, mas ainda não pensei nele, beleza? O Thiago Gamer comentou, se o seu canal crescer muito e você vai viver do YouTube, manda um salve. Salve, Thiago. Cara, é o seguinte, para um canal viver do YouTube tem que crescer muito. Sim, eu gostaria muito de gravar vídeo e ganhar dinheiro com isso. Porque é uma coisa que eu gosto muito, gosto demais mesmo. Mas é o seguinte, né, tipo, como eu tô dizendo, o canal tem que crescer bastante. Mas eu não tenho muita pressa, já que eu gosto de fazer, eu faço por hobby, então tomara que um dia cresça mesmo assim. Valeu, Thiago. O iJohn Tutors comentou, Vagabos, qual a chance de você parar o canal esse ano? Mano, por enquanto é 0%. Por quê? Porque, cara, como eu falei, vocês comentam todos os vídeos, dão like, me apoiam, vocês são foda pra caralho. E, claro, pode acontecer alguma coisa ao decorrer do ano que faça eu me desmotivar, faça eu parar de gravar, sei lá, tudo pode acontecer, nunca se sabe. Mas, por enquanto, a chance é zero. O Volgai comentou, o que você planeja para sua vida futuramente? Tamo junto, salve, Volgai. Cara, o que eu planejo, o que eu planejei na virada do ano, o que eu sempre planejei é me formar, sabe, me formar, trabalhar, até uma vida comum, digamos assim, né? Mas, com o YouTube agora, quem sabe um dia conseguir ganhar uma rendinha com o YouTube. Cara, é que eu não gosto de planejar o futuro, sério, eu não gosto mesmo. Eu não gosto de pensar nisso, me estressa um pouco. Aí eu fico pensando muito, muito, muito. Mas, obrigado pela pergunta, realmente eu não... Cara, eu não planejo nada, tudo pode acontecer mesmo. O KSL comentou, você tem planos próximos para o seu canal? Cara, por enquanto, planos próximos, eu tô pensando... Um especial de 2K somente. Ainda não pensei em nenhuma série nova. Mas eu tava pensando sim no especial de 2K. Eu ainda não pensei no que fazer. Tô pensando, sério, todo dia eu penso em alguma coisa pra fazer. E uma com certeza ele vai sair. Esse é o único plano próximo, digamos, que eu tenho pro meu canal. O Just Gamer comentou, você acha que até o final do ano você chega a 100 mil inscritos? Manda salve. Salve, Just Gamer. Cara, o Nick comentou se eu tenho fé em chegar aos 100 mil. Até tenho. Mas chegar ao final desse ano a 100 mil é quase impossível. Não, é porque é o seguinte, tem muitos canais que chegam em 100 mil e bem menos de um ano, mas é que eu faço vídeo de Rocket League. Rocket League não tem tanta demanda, digamos, como outros jogos, tipo CS, Minecraft, Dota, LoL, sabe? Clash Royale, Clash of Clans, nossa, tem muito. E, tipo assim, Rocket League tem sim uma comunidade grande, digamos, grande assim, não tem muitos youtubers de Rocket League, eu acredito que não esteja pela quantidade de pessoas que jogam, mas 100 mil eu acho bem difícil, cara, se acontecer, mano, vou ficar muito feliz, velho, muito feliz. O Paulo67890 comentou, você pretende trazer outros jogos? Cara, por enquanto não, porque eu só jogo Rocket League, eu só me empolgo, digamos, em jogar Rocket League por enquanto, eu não tenho muita vontade de jogar CS, não tenho vontade de jogar, sei lá, Clash Royale, digamos assim, de jogar... LOL, sei lá, eu só tô animado pra jogar Rocket League mesmo. Se eu jogaria outros jogos, eu não gravaria com aquela vontade, sabe? Aí eu acho que não ia ficar vídeos muito legais. O Reizinho comentou, mano, você joga GTA V? Então, eu não jogo GTA V e eu não pretendo comprar. Eu nem tenho, na verdade, né? Porque eu não tenho muito dinheiro ainda.
pra gastar no GTA. E outra, que eu não tenho tanta vontade assim de começar o jogo. Eu tô bem feliz já no Rocket League. Qualquer... Vai saber se um dia, né, não me dá vontade, eu posso comprar. O GusgB4 comentou, faço sorteio de Black Market, riria nozes. Cara, aí tu me fode, né? Meu inventário já não é tão grande, quer fazer sorteio? Realmente eu não tô pensando em sorteio agora, mas futuramente sim eu pretendo fazer um sorteio, tomara que eu não seja hackeado, que nem aconteceu ali no Biel, né, esses dias. Tomara que não, mas é isso aí. O Froli comentou, você já conheceu algum inscrito pessoalmente? Tamo junto, salve, Froli. Cara, óbvio que não, porque eu nem me mostrei ainda o rosto, você nem sabe como eu sou. Mas sim, tem uns amigos meus que me assistem, eles sabem como eu sou, então, tirando eles, ninguém, ninguém mesmo. O Nicolas Prince DZN comentou, você vai criar um grupo para inscritos em alguma rede social? Cara, eu tô pensando seriamente em criar um Twitter para me comunicar diretamente com vocês, avisar quando eu vou gravar as coisas e principalmente com a galera do PS4 dos consoles, né? Porque eu ainda não joguei com os inscritos do console e eu tô realmente querendo jogar, eu sei que tem muitos que querem jogar e acho que a forma do Twitter vai ser a melhor possível, mais rápida. Então, em breve aí eu tô pensando em criar um Twitter, beleza? O Mano BR Pooper comentou, hashtag Vagabos Responde, você pretende gravar um vídeo com inscritos? Então, eu já gravei vários, na verdade ainda tô fazendo a série de 3v3 privado e eu já fiz a de 1v1. Na verdade, eu tô postando ainda vídeos de 1v1 porque ainda tem muitos jogos pra serem postados. Eu joguei 30, exatamente 30. Tem até na minha pastinha aqui, eu postei já uns 5, postei uns 10, acho. Então ainda tem mais uns 10 episódios aí pra serem postados. Muita gente ainda vem falar comigo pedindo X1, mas já encerrei, eu só posto os que já foram gravados, beleza? O Snow Clash Royale comentou, cara, você é muito foda, valeu, mano. Tem vontade de gravar Ranked com inscritos? Então, gravar Ranked... Vontade eu tenho, não vou mentir, vontade eu tenho. Porém, é o seguinte... Ranked, o máximo que dá pra mim jogar com inscritos é 2 de cada vez. Pensa, é muita gente. Se eu começar com um, tem que começar com todos. Então, pra planos do canal, ainda não prevejo ranked com inscritos, não. O Careca Mito comentou, se você tivesse a oportunidade, você faria encontros com inscritos? Então, mano, obviamente faria. Eu gostaria muito de ir em algum evento, algum inscrito me reconhecer, eu falar pessoalmente, sabe? Dessa comunicação, olho a olho, assim, ia ser muito foda. Mesmo. O DeathSkin comentou, hashtag Vagabos Responde, pretende gravar CSGO pro canal? Hashtag Vag10k, feed gostoso, hein? Manda salve, salve DeathSkin, e se puder divulgar meu canal, nosso amiguinho, velho. Então, cara, seu canal já está sendo divulgado aqui, ó, que se alguém quiser, entra no DeathSkin aí. Então, cara, eu não pretendo gravar CSGO, como eu falei, ainda não tenho ânimo de jogar CSGO, eu tenho umas 5 horas jogada, sem mentir, na minha Steam tem umas 30, se não me engano, mas nem fui eu que joguei. Então, por enquanto, não. O Nathan Effects comentou, o que você faria se algum youtuber de Rocket League famoso te chamasse pra gravar um vídeo? O que eu posso responder? Eu aceitaria, né, cara? Eu gravaria um vídeo com todo prazer. O pessoal aí que eu assisto, obviamente, ia gostar muito de gravar com eles. O Batatolino, o Dark Games, o Zeus Titã 456 e o Rodrigo Vasso praticamente comentaram a mesma coisa, que é qual foi a minha motivação pra gravar e continuar gravando. Salve, Batatolino, salve, Dark, salve, Zeus, salve, ZelecTH. Bom, a minha motivação para começar o canal realmente eu não tive. A minha única motivação era, sei lá, eu queria, sabe? Eu queria. Mas não era aquela motivação. Aí agora, motivação, cara, com certeza são vocês. Sério, tipo, os comentários, os likes, mano, isso é muito foda. Sério, eu adoro responder a galera, adoro interagir com vocês, isso me motiva muito. Ainda que eu goste de gravar, isso me deixa muito mais feliz. E o Rodrigo foi um pouco mais específico, ele comentou porque eu decidi gravar Rocket League. Então, é porque era meu jogo do momento, era meu jogo que eu gostava, que eu tava gostando muito de jogar. Não tinha outro pra escolher, né? Ou era Rocket League ou era não fico animado pra gravar. O IkePepe123, o Paga Me Money, o Danoninho, o Felipus, o PedroGamer556 e o Pedro Henrique comentaram qual a minha inspiração pra ter começado o canal. Então, ou se eu me inspirei em alguém no caso, né? Então, cara, realmente a minha inspiração foi o Content, da Content TV. Você deve estar se perguntando, que diabos, né? O Content, tipo, Rocket League, nada a ver. É que é o seguinte, comecei no YouTube em janeiro do ano passado, faz mais de um ano. Sim, esse é meu 7º ou 8º canal, tive vários canais aí. E quem me inspirou mesmo pra começar no YouTube foi o Content, então ele foi o cara desde o início que me motivou. E o Fusca FTW comentou em quem eu me inspiro. Eu acho que ele quis dizer... no Rocket League, né?
Então, cara, quem eu me inspiro no Rocket League, com certeza, é o Squish. É um cara, um jogo pro player que eu admiro muito a jogabilidade dele. Acho um cara excelente no jogo, excepcional. E ele perguntou também pra quem, pra você, quem é o melhor freestyler. Então, pode ser meio clichê essa resposta, mas pra mim é o Jazer. É que é o seguinte, o Jazer foca no freestyle. Ele foca em fazer vídeo de freestyle. Se outros pro players focassem em fazer freestyle, acho que seriam até melhor que o Jazer, como o Cronove, o Latino, o Pasque, o próprio Squish. Mas eles focam em ganhar, né? Então, mas eu fico com o Jazer pela quantidade de vídeos que ele faz, pelos freestyle que ele faz, muito da hora. Então salve aí pro Arquipaper, pro Fusca, pro Pagamimono e pro Danoninho, pro Feliputz, pro Pedro Gamer e pro Pedro Henrique. Então essas perguntas aqui são meio relacionadas à Rocket League, então vamos lá. O XD Gameplay comentou, quantos carros de caixa você tem e decal? Cara, carro de caixa, acho que eu só tenho dois. Que é o Takumi, que foi um inscrito que me deu. Se eu não me engano, foi o Atirador de Elite. Posso estar falando merda agora, muita merda. Mas eu acho que foi ele. Então salve aí pra você, se for você mesmo. E eu tenho o X-Devil. E Decalque, mano, eu tenho só o MG88 e o Distorção do Octane. Acho que só esses, o resto eu troquei tudo. O MinistRLCS comentou, Vagabos, como você ganhou tanta habilidade no Rocket League? Manda salve. Salve, Minist. E o Marcelinho Breda comentou quase a mesma coisa, digamos assim. Ele comentou, mano, você é tão... como você é tão bom, cara. Então, primeiramente, a vocês dois, eu não sou nenhum mito, eu não me considero um cara muito bom no jogo. Sério, eu perco pra muita gente. Mas, brigadão aí pelo elogio mesmo. O Mobile Legends Play comentou, como você conheceu o Rocket League? Então, cara, eu conheci o Rocket League num vídeo do Cellbit, mano. Isso mesmo, um vídeo do Cellbit em novembro de 2015. Que ele fez um vídeo lá, foi a primeira vez que eu vi o Rocket League. E eu gostei muito do vídeo, achei muito engraçado. Aí logo depois comecei a ver uns vídeos do Patife de Rocket League. Aí eu, caralho, o Patife joga muito e tal. Aí eu peguei e comprei o jogo no Natal em 2015. Eu comprei na promoção de Natal. Faz mais de um ano que eu tenho Rocket League, pra vocês terem noção. Né? O Deidirá comentou, qual o seu carro favorito, sem contar com o prêmio importado? Então, cara, mesmo contando com esses dois tipos de carro, meu carro favorito fica o Octane padrão. Sério, eu adoro demais aquele carro, tenho um carinho especial por ele. Porque quando eu comecei a jogar Rocket League, eu já jogava com ele, simplesmente porque eu achava ele bonito. Eu nem sabia que pro player usava aquele carro, sabe? Eu sempre gostei muito do Octane. O ZSR ainda, eu fico um pouquinho mais pé atrás com ele, eu ainda prefiro o padrão mesmo. Gosto muito do padrão, então ele é meu carro favorito com certeza. O Phaser comentou, como você é expert é melhor que uns Legends aí? Então, cara, é o seguinte, tem gente que demora mais pra aprender a evoluir no jogo, tem gente que evolui mais rápido. Mas, cara, a maioria dos Legends, dos Master, dos Rock Tier, obviamente, que eu enfrento, eu sou bem pior. Então, tipo, acho que eu fico atrás de muitos ainda. O José Rocket League comentou, quais são os 5 melhores jogadores de Rocket League pra você? Então, cara, com certeza eu separei aqui os 5. Do quinto à terceira posição não tem melhor, sério. Não consegui diferenciar esses três, enfim, vou falar. É o Kuxer, o Cronove e o Latino. Pra mim, esses três aí, eu não sei decidir o melhor. São estilos de jogos diferentes, com certeza. Mas as jogabilidades deles são incríveis. São jogadores que fazem a diferença mesmo no seu time. E a segunda posição já eu fico com o Pasque 90. O Pasque, cara, demais, mano. Demais aquele jogador. Joga muito. Gosto muito mesmo do estilo de jogo dele. Mas na primeira posição, com certeza, isolado pra mim, é o Squish Muffins. Cara, eu admiro muito o Squish. Você não tem noção. Tipo, eu olho ele jogando e fico de queixo aberto, sabe? Eu me inspiro nele pra jogar. Tento jogar como ele, na verdade. Claro, eu não consigo nenhum um centésimo da habilidade dele. Mas eu gosto muito dele. Ele é aquele jogador que, pra mim, tipo, faz a diferença, sabe? Ele tá na partida, ele faz coisas imprevisíveis. Pra mim, o Squish atualmente é o melhor jogador de Rocket League. O Cauê Gameplay BR comentou, qual sua reação a entrar para a NAST? Mas se votar NAST, qual foi? Eu não entendi essa segunda parte da pergunta, mas tudo bem. Salve aí, Cauê Gameplay BR. Cara, a minha reação pra entrar na NAST, e primeiro, acho que eu nem tenho habilidade pra entrar num clã desses. Mas enfim, se eles me convidassem, com certeza ia ficar muito feliz. Porém, eu não dou muita bola pra esse negócio de clã. Eu já tive experiências em outros jogos que eu não gostei. E eu só jogo Rocket League pra me divertir. Eu não dou bola assim pra jogar bem, jogar profissionalmente, jogar pra só fazer gol bonito. Eu jogo por jogar, sabe? Eu jogo por me divertir com a galera e tal, mano. Mas brigadão aí a pergunta.
o Josier, o João Garcia, o Giovanni Bacelar, o Danoninho de novo, o Matt Helter e o Rafael Petri comentaram a mesma coisa, que é quantas horas eu tenho de Rocket League quando eu comecei a jogar, enfim, manos. Então, salve aí pra todos vocês. É o seguinte, eu tenho 700 horas de Rocket League na Steam, porém, acho que minhas horas mesmo, acho que eu tenho umas 600, 610 por aí. Porque muitos amigos meus já vieram aqui jogar o jogo e a conta também não foi só minha. Mas enfim, acho que eu tenho umas 610 horas por aí. Não tenho tanta certeza, mas na conta da Steam tem quase 700, se eu não me engano. E o Rafael Petrói também perguntou como eu descobri o jogo. Então, eu descobri lá no vídeo do Selbit, beleza? Tu também é foda, mano, tamo junto. O Pagode da Noninho de novo, o Max, o MGFLA, PVP e o Renan perguntaram aonde eu moro. Enfim, eu moro na cidade de Caxias do Sul. Fica no Rio Grande do Sul, é uma cidade, não é pequena, não é tão grande também, tem quase 1 milhão de habitantes, podem pesquisar aí, então eu moro nessa cidade aí, eu gosto até da cidade, enfim. Então, essa galera toda aqui perguntou quantos anos eu tenho, Danoninho, de novo Danoninho, seu safado, o Pagode, o Diego XD, o Leonardo Oliveira, o iHex, o RoxGG, o João Antônio Farias, o Gradual Gamer, o Ser Humanin, o Nicolas Pontes e o Dandy Gamer perguntaram qual a minha idade. Então, eu tenho 12 anos. Mentira, né? Mas vocês acreditaram quando eu falei que tinha 12. Vocês acreditaram, né? Fala aí. Por causa dessa minha voz lixa, essa minha voz lixo. Enfim, manos, eu tenho 17 anos. Não faz muito tempo que eu fiz 17, mas enfim, eu tenho 17 anos. O Leozinho Gamer, Clash Royale Mais e o José Wilson Leitowski, o Leonardo Gamer, Rocket League, Luiz Miguel, Zubaté Pedroso comentaram. Na real, eles perguntaram qual é meu nome verdadeiro. O Leonardo Game perguntou qual é meu nome inteiro. Mas eu não vou dizer meu nome inteiro, só vou dizer meu nome principal. Enfim, meu nome verdadeiro é Guilherme. É Guilherme. E quantos anos eu tenho? Eu já falei, Luiz, tenho 17, mano. O Braguinha, o Bezezinho, o Nathan Nerd e o Dead Gamer querem saber se eu vou mostrar meu rosto ou quando eu vou mostrar meu rosto. Então, manos, apareceu um frame agora, meu. Quem viu, viu. Quem não viu, ainda pode ver, porque dá pausa, enfim. É isso aí, galera. Mas eu não pretendo trazer vídeos de webcam nem nada. Não sei, é uma escolha pessoal minha. Eu não pretendo fazer isso ainda, beleza? Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. Não deu pra responder todas as perguntas, senão ia ficar um vídeo muito extenso, muito cansativo. Mas, enfim, eu respondi aí a maioria delas, eu acho. E gostei muito de fazer esse estilo de vídeo, sério. Muito legal interagir, eu sinto que eu tô meio que conversando com vocês. Achei bem da hora esse estilo de vídeo, mesmo que demorei pra gravar, foda-se. Gostei bastante. É isso aí, vocês já sabem, né? Se gostou, deixa o like, se inscreve se você não é inscrito. É isso aí, se vemos no próximo vídeo. Valeu e eu fui.